Boa noite! Hoje, na nossa live Corujão, nós vamos fazer uma pintura artística no chocolate. E um chocolate muito especial também, né? Que eu quero mostrar pra vocês, que foi o chocolate que eu fiz. E eu quero mostrar pra vocês aqui como que a gente vai usar. Eu quero mostrar um design muito bonito também, né? Porque eu fui gravar, né, pra fazer os bombons do Zodíaco. Só que fiz uma coisa errada no último bombom. E aí eu falei, ah, vamos fazer aqui esse processo de novo. E aí eu tenho ele bonitinho pra montar na live, né? E aí amanhã eu consigo soltar os 12 vídeos de uma vez, tá? Pra quem não sabe o que tá rolando, né? Eu recebi aqui umas coisinhas da Grand Chef, que são os pozinhos cintilantes. Eu quero até falar um pouquinho pra vocês, mostrar como é que fica, né? Justamente pra vocês entenderem ali o que eu tô fazendo, tá? E aí, eu vou postar 12 Reels, hoje no caso, né? Durante o dia eu vou postar 12 Reels com todos os signos, né? Porque a Grand Chef lançou uma linha que cada signo é um pozinho cintilante. E aí eles tem uma cor, cada cor tem um significado. E aí eu achei bem legal, falei, ah, vou soltar 12 Reels de uma vez. E aí é isso que eu quero mostrar pra vocês. Quero mostrar como é que usa também, pra vocês terem uma ideia, né? Gente, vocês estão achando lindo o meu chocolate, né? Eu que fiz. Olha que orgulho. Ficou 24 horas rolando na máquina. E eu quero até tirar umas dúvidas sobre Mélanger pra vocês também, né? Justamente porque eu recebi muita pergunta em relação a Mélanger, como funciona, nananã, várias coisinhas, tá? Qualquer dia eu quero fazer uma live também mostrando pra vocês como usa o Mélanger, que é a máquina de chocolate, né? Ah, deixei pra lá, mas a maquininha é muito pesada pra pegar aquilo, né, gente? Eu vou explicar aqui passo a passo pra vocês bonitinho, porque eu quero desenformar isso ao vivo pra vocês verem também, né? Eu vou usar aqui a forma da Chocolate World, código dela, 2022, tá? Que é meia esfera, tá? São meias esferas. E eu gosto dessa da Confitari porque ela tem 40 cavidades. Gente, sai 40 bombons de uma vez. Você pega duas dessa, dá quase 100, né? Pega três dessa, dá 120. É maravilhoso. Então é bom ter umas formas com umas cavidades, com bastante cavidade, né? Que é bom de trabalhar com uma linha de produção com isso, tá? E aí, vamos fazer aqui passo a passo. Eu vou começar derretendo a minha manteiga de cacau, tá? Ah, também, muitas perguntas em relação à manteiga de cacau. Deixa eu pegar pra vocês verem. Eu vou colocar no micro-ondas, tá? Vamos deixar isso daqui derretendo. E manteiga de cacau, gente. Vamos falar sobre manteiga de cacau. Eu quero tirar bastante dúvidas em relação a isso. Eu acho que essa live vai ser muito boa pra quem tá interessado em relação a dúvidas principais sobre chocolate e algumas curiosidades aqui que eu quero trazer pra vocês. Eu espero que essa live seja bem proveitosa aí pra vocês no geral, tá bom? Vocês me viram comprando manteiga de cacau, que eu acabei com o estoque lá da loja. Eu comprei acho que 10 quilos de manteiga de cacau. E eu gosto de comprar na Chocolândia, né? Porque o preço é muito bom, né? Eu paguei aqui, foi R$64 o quilo da manteiga de cacau. Então é um preço muito bom pra esse tipo de ingrediente, que não é muito barato, tá? Se vocês quiserem comprar em lugares, vocês podem comprar na... Como é que é o nome? Dá pra comprar no Mercado Livre, né? Vocês vão pagar um pouquinho mais caro. E dá pra comprar na loja Santo Antônio, que é bom, tá? Quando você compra, aparece chocolate branco, né? Só que aí quando você derrete, ela vai ficar de um jeito ali que eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver se já tá derretido. Já tá. Pronto. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ela sólida e ela líquida. Tá vendo? Isso daqui é ela líquida. Isso daqui é ela sólida. Parece um chocolate branco, tá? Que, aliás, o chocolate branco é isso daqui com açúcar e com leite em pó. E aí você tem um chocolate branco, né? Eu vou fazer chocolate branco, eu tô ansioso pra fazer o chocolate branco, porque eu quero fazer ele saborizado, com Earl Grey, com frutas liofilizadas, com vários ingredientes totalmente diferentes também, tá? Só pra você não ficar boiando, frutas liofilizadas são frutas que são congeladas e você retira a umidade dela através do frio, e a fruta ela vira um pó. E esse pó é super forte, com gosto de fruta muito intenso. E a gente faz um chocolate de morango, um chocolate de limão, um chocolate de maracujá. E aí dá pra fazer várias coisas diferentes, tá? Só pra vocês terem uma basezinha. Manteiga de cacau é bom comprar,
tá? Ela rende muito, ela dura muito tempo, então vale muito a pena comprar uma quantidade boa de manteiga de cacau. Compra aí pela internet, no Mercado Livre, uns 400 gramas. Sério, vocês vão fazer mais de 1000 bombons, dependendo da pintura, lógico, né? Mas vocês vão fazer mais de 1000 bombons fácil, assim. Fácil, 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 tá bom? Então, se puder comprar, já compra pela internet, Santo Antônio, Mercado Livre. Precisa chamar manteiga de cacau desodorizada, ok? Aqui, eu derreti ela no micro-ondas, ela ficou líquida, tá? É uma gordura, tá? Se você quiser, né, pegar esse daqui e cozinhar com essa gordura é maravilhosa de cozinhar, viu, gente? É uma das gorduras mais nobres que existem pra você cozinhar. Ela é mais nobre que o azeite, pra vocês terem uma noçãozinha, tá? Manteiga de cacau é uma gordura mais nobre que azeite. E aí é só frita um ovo, frita um bife, vai ficar muito delicioso, tá? Eu trabalhei em restaurante que fazia um escalope de mignon nisso daqui e ficava muito gostoso, assim, ficava tipo absurdamente gostoso. Então ela é uma gordura muito gostosa. E ela é boa pra fazer fritura também, que o ponto de fusão dela é super alto, assim, tipo, ela aguenta altas temperaturas. Mas aqui no caso, né, trabalhos artísticos, que é o que estamos fazendo hoje, a gente só vai derreter ela. Nossa, meu álcool tá nas últimas aqui. Vou pegar um paninho macio com álcool, né, de cereais ou álcool 70, ou álcool da sua preferência. A gente vai pegar aqui nosso moldezinho e a gente vai vir aqui, ó, cavidade por cavidade. A gente vai polir pra ficar bem limpinho e a gente ter bombom bem brilhante no final, tá? Isso aqui é muito importante pra ficar limpinho, né, nosso molde, e pra brilhar nossos bombons no geral, ok? Outros pontos importantes que eu preciso trazer aqui pra vocês. Vocês estão elogiando meu chocolate? Deixa eu deixar meu chocolate aqui pra vocês elogiarem ele mais. Olha que lindo, gente. Eu tirei ele agora há pouco do meu melangeiro, ó, ficou super brilhante, ficou lindo, né? Esse chocolate aqui, gente, ele é um chocolate ao leite, né? Ele é um chocolate ao leite e eu usei leite de coco em pó, né? Não sei se vocês conhecem esse ingrediente, mas vocês viram que ontem, que eu fui no Mercadão, que eu fui em loja de produtos naturais, né? Lá no Mercadão tem aqueles produtos que ficam lá a granel pra comprar, e eu comprei, né, várias coisas, né? Eu fui na Chocolândia, comprei a manteiga, e depois eu fui comprar nibs de cacau, fui comprar leite de coco em pó, leite de amêndoas em pó, leite de soja em pó, justamente para poder fazer chocolates diferentes, né? Onde a gente não usa lactose, para quem tem intolerância, né? Problema em digerir a proteína do leite. E para também dar gostos diferentes, né? Eu não trabalho com alimentação restritiva, então é só pelo sabor mesmo do produto, mas é uma opção para quem queira trabalhar também com esses produtos diferenciados, tá? Esse aqui, no caso, eu coloquei nibs de cacau, coloquei manteiga de cacau, coloquei açúcar refinado e coloquei leite de coco em pó. O leite de coco em pó, gente, ele é um leite ninho, só que ele não é feito com leite de vaca, ele é feito com leite de coco. E é uma opção bem legal mesmo, né? Se você misturar ele com água, ele vira um leite de coco. É tipo leite ninho, gente, só que ele tem gosto de coco. E aí eu coloquei nesse chocolate, né, deixei moendo, ficou 24 horas ligado direto no Melanger, que é aquela máquina que eu comprei de fazer chocolate, né. E agora eu quero testar, quero ver se dá certo, né. Ah, só falar que pode dar errado. Pode dar errado, porque eu não testei ainda esse chocolate, é a primeira vez que eu tô testando esse aqui que eu acabei de fazer, tá. Mas, bom, ficou lindo. Ficou lindo, eu dei umas colheradas nele, tá uma delícia, tá? Com gostinho de coco, assim, tá um chocolate amarguinho, com aquele gostinho de coco, e aí vem o docinho do açúcar e do leite de coco. Ficou ótimo, eu gostei bastante desse chocolate que eu fiz. Não é invenção minha não, tá? Lógico. Eu vi um pessoal lá de fora, de outros países, fazendo, né, chocolates diferentes. E aí eles usam as frutas, usa leite de coco, usa leite de amêndoas. Eu achei bem interessante. Eu falei, quero testar também, né? Chocolate normal eu já ganho da Master Martini todo mês, né? Eu quero testar uns chocolates totalmente diferentes que eu nunca testei, né?
E aí eu já compartilho e mostro pra vocês o que, que é legal, o que, que não é, né? Esse daqui ficou bem gostoso, que eu coloquei leite de coco em pó. Ficou maravilhoso. Bom, poli aqui as cavidades do molde. Nós vamos cuidar da pintura artística pra ele ficar bem bonito, né? Porque o gostoso ele tá. Isso aqui tá delicioso, gente. Eu dei várias colheradas. É, eu fiz 2 kg dele, né? Que a máquina é legal fazer uma quantidade não tão pequena. Deu 2 kg de chocolate. E ficou lindo. Ficou lindo, né, gente? Ficou maravilhoso. Deixa eu partir agora para as nossas pinturas, tá? Vamos fazer muita pinturinha legal aqui. E eu quero mostrar para vocês um outro jeito diferente de pintar as coisas. Ah, eu ia mudar aqui. Deixa eu pegar aqui. Eu vou mudar a cor do meu cenário, porque eu quero deixar da cor do meu... Olha como eu tô chique. Eu quero deixar da cor do meu cintilante que eu tô usando aqui, ó. Que eu tô usando esse aqui, que ele é tipo um Tiffany. Se bem que eu acho que eu tenho um Tiffany mais Tiffany aqui. Deixa eu ver. Não, acho que tem que ser um mais... Ah, acho que agora tá mais parecido, né? Ó, ficou todo Tiffany aqui nosso ambiente. Pra gravar os views eu coloquei, né? Tipo, a cor de Ares é a cor... Pronto, voltou, né? Tinha dado uma travadinha. E aí, gente, nós vamos fazer aqui essa pinturinha que é maravilhosa. Vamos arrasar aqui nessa pinturinha. Qual a durabilidade da manteiga de cacau e como armazenar? Patrícia, você armazena dentro do... Vamos lá, gente. Patrícia, você armazena manteiga de cacau no armário da sua casa e ela dura 2 anos, tá? Eu confesso que fico desconfiado da qualidade das manteigas abertas assim, nessa embalagem sem proteção. No Mercado Livre sequer vem data de validade. Ah, essa daqui vem data de validade sim, viu? E funciona, de boa. Quando o chocolate tá exposto, aí realmente é um problema, mas essa daqui vem bonitinha, vem ok. É, isso aqui é gordura pura, então não tem problema de deixar, tipo, abertinho, porque o... Se o chocolate ficar abertinho, aí tem problema. Aqui tem leite, tem açúcar, tem outras coisas que ressecam. Mas isso aqui é só gordura. É tipo um óleo de soja, né? Só que sólido. E de cacau. Vamos pegar aqui, né? Vamos fazer aqui a nossa pintura. Eu vou só desativar aqui os comentários, tá? Pra vocês verem aqui essa parte da pintura. Deixa eu só abaixar aqui um pouquinho pra vocês enxergarem da melhor forma possível. Sem derrubar o celular, igual eu sempre faço, né? E vamos usar aqui, né, essa base aqui. Deixa eu tirar aqui o comentário rapidinho. Ó, gente, preste atenção. Manteiguinha de cacau tá derretida, né? Tem um pedaço aqui que não tá derretido, mas ela tá derretida. Vamos colocar aqui uma quantidade. Tá? Vamos pegar aqui o nosso pozinho cintilante, tá? Da Grand Chef, esse daqui é do signo de peixes, gente. Quem for do signo de peixes, manda coraçõezinhos aí. Vai ser o primeiro que eu vou postar hoje. Ó, cores do zodíaco. Ih, não sei se vocês vão conseguir ver. Peixes. Quem é de peixes, manda coraçõezinhos. É um Tiffany muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Tem uma explicação o signo, mas eu vou postar e vocês vão ver melhor. Aí a gente vai misturar aqui, né, o Tiffany com a manteiguinha de cacau. Ó, tem pessoas de peixe, eu vi coraçõezinhos agora. Deixa eu colocar aqui, pozinho. Vai misturando, tá? Até você sentir que chegou na tonalidade que você gosta. Se você quiser colocar mais, pode pôr. Se você quiser colocar menos, pode pôr. Esse cintilante aqui da Grand Chef, ele é diferente, tá? Então, eu não sei ainda uma pesagem específica dele, porque ele é totalmente diferente dos cintilantes que eu já utilizei, tá? Então, você vai colocando até chegar na tonalidade que você gosta dele, tá? Ó, então, misturei aqui, fiz a minha tinta. Fica linda a cor, né? Não sei se vocês estão conseguindo ver. Eu acho que sim. Mas a cor fica muito bonita. Ó, então misturei aqui. Tem que estar com 30 graus, nossa manteiguinha, né? E a partir de agora, a gente vai começar a nossa pinturinha aqui. É uma pintura super simples, tá? Muito simplesinha. E ela vai contrastar bastante com o marrom do chocolate pra ficar bem interessante, tá? Ó, vem aqui, dá umas pinceladinhas. E não deixa muito perfeito, tá? Se ficar perfeito, não vai ficar do jeito que eu quero, porque eu quero uma pinturinha meio rústica, tá? Porque os formatinhos já são todos iguais, então é legal a gente fazer uma pinturinha meio irregular. Então é só vir aqui, ó, e começa a fazer a pinturinha aqui com o pincel.
Foi. Tem também um outro jeito de pintar que eu gosto um pouquinho mais. Vou mostrar aqui o outro jeito de fazer essa pintura, que é bonito também. Eu tenho aqui luvas, né? Porque... Ai, que bom que eu achei luva. Luva tá super difícil de achar, luva tá super caro de achar. E eu gosto de usar só pra fazer isso daqui. Quem acompanha aqui sabe que eu detesto luva, que luva é muito ruim com sensibilidade. Você não sabe quando sua mão tá suja por causa da luva. E, assim, eu detesto luva, real. Luva é muito ruim, né? No próprio curso mesmo de gastronomia, os professores falam mal da luva. E pra você trabalhar tecnicamente correto com a luva, você precisa trocar ela de 30 em 30 minutos. Quem que faz isso numa produção, né? É muito difícil, então pra você usar a luva da forma certa, é um pouquinho complicado. Aqui, eu sei que vocês vão perguntar, são luvas nitrílicas, tá? Eu comprei no Mercado Livre, custou R$120. Vem 100 pares? É, eu acho que são 100 pares. 100 unidades. Eu não sei se são 50 pares, ou se são 100, não sei, gente, mas tem aqui 100. E é caro, eu achei bem caro, né? Luvas nitrílicas é o nome disso daqui, tá? Essa é a preta, mas tem de várias outras cores. Essa daqui não tem o pozinho. E o pozinho me dá uma alergia maldita na mão. Então não é legal. Então, vamos lá. Pegou aqui, ó, com o dedinho. E a gente dá uma rodada aqui com o dedinho. Fica legal, ó. Eu gosto de usar o dedo. Fica bem bonito. Aí você tá sentindo que tá um pouquinho transparente? Ah, quero colocar um pouquinho mais de cintilante? Pode pôr, ó. Vem aqui com o dedinho, passa... Espalha bem e continua fazendo aqui suas decorações, tá? É, eu sei que não vai dar pra perceber muito, mas ó, tem uma diferença entre esse e o que a gente usa embaixo. Ah, é pouca diferença, mas eu gosto mais da decoração com o dedo, tá? E se você não tiver luva, sua mão bem lavada, você pode fazer isso aqui tranquilo, tá? Não tem problema nenhum. Aí é só a gente vir aqui e pintando, né, toda a nossa... Os nossos moldes. Aqui são 40 cavidades, então demora um pouquinho. Mas é só vir aqui com paciência, com seu dedinho. E você vai pintando aqui todo o seu molde, tá? Ó, essa aqui é a corzinha de peixes, né? Acho que combinou bem essa corzinha de peixes. Eu achei muito bonita mesmo. As meninas estavam falando pra eu não caprichar mais em alguns signos do que outros. Eu falei, olha gente, que absurdo. Eu... Fiz a mesma coisa em todos os signos, tá? O Áries não ficou super, super faturado, não, tá? Deixa eu fazer um pouquinho mais de tinta, que acabou. Ó, vem aqui. Dedinho com o pozinho. Distribuiu. E continua fazendo a sua pintura, tá? Isso aqui é bastante cavidade. Eu fiz com outro molde, porque tem menos, né? Mas tá ótimo aqui. Ó, é só a gente vir aqui fazendo a pinturinha. Vocês vão ver que fica bem bonito essa decoração. Essa cor também, né? Já é muito linda. Ela vai contrastar perfeitamente com o marrom do chocolate. Verde e marrom sempre é uma combinação muito boa, né? Isso aqui é meio que um verde água, meio mais ou menos Tiffany, assim. Tem um conceitinho aqui por trás, ó. Pintei aqui o nosso molde, tá? Se você sentiu que algumas gotinhas escorreram, vem aqui dar uma bagunçadinha só pra não ficar aquela coisa escorrida de gotinha, tá? Acho que é isso. Tá bonito. Tá bonito. Agora, né? Eu só vou limpar aqui. Vou passar aqui o paninho. Só tirar esse excesso, né? Sempre é bom ter o paninho com álcool aí quando a gente for trabalhar. Deixa eu tirar essa luva que eu tenho agonia de luva. Eu não gosto de luva de jeito nenhum. Meu Deus, muito ruim, tá? Bobo de quem acha que trabalhar com luva é mais higiênico, viu? Bobo de quem acha isso. Pode perguntar pra qualquer profissional da área. Trabalhar de luva é uma coisa ruim, né? Mas talvez eu comece a trabalhar um pouquinho mais só porque sempre vem gente que nunca entrou aqui e não sabe das coisas. E aí, às vezes, vem causar no perfil. A gente faz de tudo pra tentar agradar todo mundo, né? A gente não consegue, mas a gente tenta, né? Às vezes a gente recebe cada mensagem que fala, meu Deus do céu, misericórdia. Mas é isso, né? A gente segue. Ó, esse chocolate aqui, ele já tá temperado, tá? E, Gustavo, qual foi o método de temperagem que você usou para esse chocolate, né?
Eu usei o método que eu ensino nos meus cursos, tá? É, eu tenho um método de temperagem, que é muito facinho de executar, muito tranquilo, a gente faz ele rapidinho. Quem é aluno sabe aqui do que eu tô falando, que é uma técnica de temperagem muito fácil. Mas se você é novo aqui e você nunca viu o meu método de temperagem, é só você... É só você adquirir aí qualquer curso meu que tenha essa informação, esse método de temperagem, ou você assiste outras lives aqui, que em outras lives eu ensino os métodos de temperagem, que é a tablagem, o banho-maria invertido, tem vários outros métodos, tá? Deixa eu fazer aqui uma coisa importante, que é, ainda tá um pouquinho molhado essa minha manteiga de cacau. Eu vou colocar ela na geladeira só uns 2, 3 minutinhos, só pra ela dar uma leve cristalizada, porque ainda tá líquido, se eu colocar e jogar o chocolate vai misturar e não vai ficar legal, tá? Vocês viram que a corzinha do estúdio tá combinando com a corzinha do cintilante que eu coloquei? Ó, vamos lá. Bom, quem é aluno sabe que no meu método tem que mexer bem o chocolate antes de usar, né? Um dos primeiros e principais erros que os alunos novos começam a cometer quando vai fazer o método de temperagem que eu ensino é não misturar bem o chocolate, né? A gente precisa misturar bem, tem que homogeneizar bem, deixar muito bonitinho aqui, muito bem misturado, né? E ver se tá estável na temperatura, porque às vezes a gente mexe, a gente descobre que não tava a temperatura certa, né? Porque a gente vai mexendo e a temperatura que tá em cima é diferente da temperatura do meio, que é diferente da temperatura que tá na base. Ela tá encostada geralmente na superfície, a superfície é fria, geralmente ela tá mais fria, o meio tá mais quente e a superfície tá um pouquinho mais neutra. Então vocês precisam uniformizar bastante, tá? Aqui tem muito chocolate, então o bracinho aqui vai dar uma sofrida pra fazer isso, né? Mas a gente tem que misturar isso muito bem e ver se tá estável dentro da margem de temperatura, tá? Só pra vocês saberem, a margem de temperatura que eu ensino, né, nos meus cursos, são diferentes das margens que estão na parte de trás do rótulo das embalagens. Então... Vocês vão se assustar, né, de ver um chocolate ao leite a 27 graus pra gente conseguir aplicar. E, né, quem é aluno entende o que eu tô falando aqui, tá? Mas, qualquer coisa, é só você assistir a live, as outras lives, que eu ensino temperagem comum, clássica, seguindo ali as instruções do rótulo, né, as instruções que estão no rótulo ali da embalagem, tá bom? É que hoje o foco foi usar a pinturinha aqui mesmo e... Como que a gente usa? Deixa eu tirar lá. Ó, deixa eu mostrar pra vocês. Já ficou bem sequinho, tá? Ó, não tá mais pingando manteiga, não tá mais líquida. Ficou bem sequinho. E agora a gente vai fazer aqui a nossa moldagem, tá? Eu vou colocar... eu vou fazer esse maciço, porque meu chocolate é bem to bar. Eu fiz meu chocolate... Não quero ficar botando recheio nem nada, porque eu acabei de fazer meu chocolate tem gosto de coco. Então eu vou fazer assim. Mas na sua casa pode fazer aí, com recheio, sem recheio. Quiser fazer maciço com chocolate que você comprou, tá tudo certo, tá bom? Vamos pegar aqui, né, o chocolate, vamos jogar aqui. Aqui tem muito, então dá um pouquinho ruimzinho de fazer essa parte. A gente vai preencher aqui todas as cavidades com o nosso chocolate. Deixa eu cortar aqui. Tentar não fazer muita bagunça, né? Vocês sabem que eu sou bem bagunceiro e às vezes eu exagero na bagunça. Mas vamos tentar... Não, ó. A gente joga sempre no meio. E a gente vem espalha pra preencher todas as cavidades. Quando eu fiz esse chocolate, eu achei que ele ia ficar muito líquido. Porque ao leite, né? Eu falei, vai bastante manteiga de cacau. Eu achei que ia ficar líquido. Mas ele ficou bem grossinho, viu? Achei grosso. Não sei se eu gostei muito dessa fluidez que eu desenvolvi, não. Talvez eu goste de um chocolate um pouquinho mais fluido e talvez eu precise adicionar um pouquinho mais de manteiga de cacau. Vamos lá. Ó, peguei aqui, eu vou pegar a minha espátula e vamos raspar isso daqui de uma vez direto pro bolo. Bom chocolate grosso é que ele não faz tanta sujeira igual o mais fluido, né? Ó, limpei aqui. Só pra não fazer bagunça. A gente precisa dar umas batidinhas pra tirar possíveis bolhas de ar. Vocês podem ver que as bolinhas vão subindo, ó. A gente vai batendo as bolinhas, ó, deixa eu mostrar aqui, ó, a bolinha vai subindo, ó, tá vendo? Quanto mais bate, mais a gente tira as bolinhas do nosso chocolate.
Ninguém gosta de comer chocolate com bolha de ar, né? E ela deixa o nosso acabamento feio também. Ah, e uma coisa, bate com a parte laranja da espátula. Não bate aqui. Se você bater aqui, vai encher de dentinho sua forma. Vai estragar a sua forma caríssima, tá? E aí, só a gente limpar mais uma vez, né? Pro acabamento ficar bem bonito, bem perfeito. É isso. Tá lindo. Não fiz muita bagunça hoje. Estou orgulhoso. Deixa eu colocar na geladeira. Agora está gelando. Quanto tempo vai na geladeira? Eu quero destrinchar bem esse assunto para vocês. Esse tempo de geladeira, ele varia de acordo com a potência da mesma. Então, tudo depende do tempo que você vai deixar na sua geladeira. Vai variar com potência. Sua potência, sua geladeira for muito forte, muito gelada, 15 minutos é ótimo. O que é muito forte, muito gelado? Uma geladeira de 4 graus, né? Geladeira da minha casa não chega a 4 graus de jeito nenhum. A geladeira da minha casa fica uns 12. E aí demora mais, consequentemente, pra gente conseguir fazer a cristalização de chocolate, né? Vamos fazer a explicaçãozinha das mãozinhas, que eu acho a melhor explicação da mãozinha pra você entender mais sobre os cristais de chocolate. Compramos um chocolate, né? Vamos supor que você não fez igual eu aqui, você comprou um chocolate. Você comprou, ele veio bonitinho, porque na embalagem, para eles colocarem na embalagem para comercializar, eles temperam o chocolate. Então ele vem bonitinho, né? Todos os cristalzinhos juntinhos, perfeitos. Você derreteu o chocolate no micro-ondas. O que que acontece? Os cristalzinhos da manteiga de cacau se expandem. E aí ele passa de um formato sólido para um formato líquido, que é essa textura fluida e bonita. Deixa eu exibir meu chocolate de novo para vocês. Bonita e fluida, que é essa daqui, tá? Aí ele expande. Quando a gente vai fazer a temperagem, a gente arruma, organiza esses cristalzinhos para eles ficarem arrumadinhos, para quando você pôr na geladeira, eles cristalizarem certinho. Quando eles fazem esse reagrupamento de cristais, esses cristais, eles contraem, e esse contrair, ele desgruda da forma, tá? Então, por isso que é importante fazer a temperagem, senão não vai descolar da sua forma, ok? Então, se você temperar bonitinho, você arruma os cristalzinhos para quando colocar na geladeira, ele pá, juntou bonitinho, ficou brilhante, ficou crocante, ficou maravilhoso, tudo que um chocolate bom precisa ter, né? Um cacauzinho maravilhoso. Aí, se você não temperar, você comprou ele assim, você derreteu, e aí, se você colocar na geladeira direto sem fazer o procedimento de temperagem de chocolate, ele vai arrumar meio erradinho assim, ó. E aí ele gruda na forma, porque não tá tudo juntinho, né? Ele mancha, ele enche de manchinhas brancas, que se chama fat bloom, esse efeito, que é quando as manchinhas brancas de manteiga de cacau sobem pra superfície do seu bombom. E aí seu bombom fica feio, cheio de manchinhas branquinhas. Aconteceu isso, eu jogo fora meu bombom? Não, você pode, assim, você pode dar um truque, né? Que é passar um sigilantezinho. Ou você derrete, tempera de novo, faz tudo, tudo do zero. Quando já tá recheado, aí passa um brilhozinho mesmo e vende, que não tem muita salvação no final, tá? Deixa eu ver aqui, comentar. Gente, ó, quem tá reclamando da manteiga de cacau assim, quem não gosta da manteiga de cacau assim, compra Micril, tá? Compra o Micril lá da Calebô, compra um pote dele, que é a única diferença, que é isso daqui em pó. E pode usar, tá? Se vocês não gostam de comprar desse jeito aqui, tudo bem, é só comprar o Micril. Deixa eu ver aqui. Faça um recheio tipo Rafaello, com leite de coco em pó. Ah, que legal, você usa também, né? Então, gente, tem leite de amêndoas em pó e leite de coco em pó. O único problema é que é caro. É caro que só o cão, né? Mas é porque dá trabalho de fazer, né? Você tem que evaporar todo o líquido do leite de coco, extrair, transformar em pó. É muito processo, né? Então é caro mesmo, né? Eu paguei, acho que foi R$80 o quilo do leite de coco em pó. E o leite de amêndoa em pó é R$135 o quilo, já é um pouquinho mais puxadinho. A Aline perguntou se lá onde eu comprei tem pistache em pó.
Aline, não é pistache, é farinha de pistache. Ela é um pouquinho grossinha, tá? Ela não é tão fina, não. Eu compro sempre no mercado municipal de Osasco, que é a minha cidade aqui de São Paulo. Ou eu compro no mercado municipal da Lapa. Eu compro nesses dois lugares. São os lugares que eu mais gosto de fazer minhas compras. E manteiga de chacal eu sempre compro na Chocolândia. É, a Chocolândia vendia, tinha uns potes grandões que era tipo a granel também, era super bom, mas eles pararam e agora eles só vendem no potinho assim. Onde você compra nibs? Nibs tem um fornecedor que eu compro, que eu vou passar um pouquinho mais pra frente, né? Teve um aluno que me passou um fornecedor novo de nibs, eu quero comprar e testar. Eu não tava muito feliz com o preço do nibs que eu tô pagando. Eu tô pagando muito caro no quilo do nibs de cacau, né? E ele me passou um muito bom. Eu vou testar e eu compartilho com vocês, tá bom? A manteiga de cacau usa pra temperagem? Não, Débora. Nós não usamos manteiga de cacau pra temperagem. É lógico que existem técnicas que a gente usa manteiga de cacau pra temperagem, sim. Né? Que a gente põe ela em pó no chocolate. Mas eu não gosto de fazer essa técnica porque você gasta... Você adiciona um produto no chocolate que já tá pronto, ele não precisa daquilo. E aí você fica gastando, adicionando essas coisas, sendo que você só pode fazer uma vez. E não é legal fazer temperagem com manteiga de cacau, não, tá? A gente resfria de outras formas, tá bom? Açúcar afeta ateliê doces. Obrigado pelo selo. Muito obrigado pelo selo. Amei a camiseta, Madonna Forever. Ai, que bom que você reconheceu. Eu amo Madonna, né, gente? Sou apaixonado por Madonna, David Bowie, vocês sabem, né? Tenho várias camisetas dela e do David Bowie. Gustavo, boa noite. Onde você comprou essa forma prática? Sim, Angela, essa forma é muito prática. O material dessa forma se chama policarbonato. É um material bem resistente. Quando você comprar um molde desse, você tem certeza de que ele vai durar uma vida inteira com vocês. Tá, vai durar muito se você não estragar ele, né? Se lavar ele bonitinho, com a água certa, com a água não fervendo, com a água morna, com as costinhas da bucha. Passar, na hora de bater, bater com a partezinha laranja, não com metal. Aí sua forma vai durar a vida todinha com vocês, tá? Eu tenho formas desse material que fez 8 anos que eu tenho molde. Com essa forma, que é o molde do cacau, que eu fiz um dos signos com ele. Eu fiz o signo de câncer com a forminha do cacau. Então, compra na Confitari, tá? Confitari, e no final. A Confitari tem os moldes de policarbonato e eles vendem Chocolate World, que é essa marca aqui, que é a mesma marca dessa espátula. Chocolate World é a melhor marca de formas para chocolate do planeta inteiro. Então, obviamente, né, é um investimento, uma forma dessa em torno de R$200, né? Nada que 12 parcelinhas no cartão não resolva a sua vida, mas tem que entender que o negócio vai durar pra sempre com você. Comprar a forminha de acetato, a gente sabe que vai quebrando com o tempo, né? E a gente tem que ir comprando e recolocando no estoque conforme vai quebrando. Então, de longo prazo, né, ela tem um preço bem ok, né? Se é uma forma que vai durar pra sempre com você, vale a pena comprar. É igual uma aluna que tava conversando comigo sobre batedeira da KitchenAid, né? Ah, mas ela tava me contando que ela ficou arrependida porque ela comprou uma batedeira, ela comprou batedeira da Arno, né? E aí não durou tantos anos, ela teve que comprar mais. E ela falou, poxa, se comprasse a KitchenAid durava mais, né? A KitchenAid realmente é uma batedeira que dura a vida toda, né? As pessoas passam pros filhos, pros netos, é uma batedeira de muita qualidade. E aí é isso, né? Investimentos altos, mas que de longo prazo vão durar tanto que eles acabam se pagando justamente por causa disso. Mas se você não tem investimento inicial para comprar moldes desse tipo, né? Eu sempre trago aqui moldes de acetato que super funcionam também, né? Eu gosto de trazer para todos os públicos, né? Não gosto que ninguém fique excluído porque não pode fazer ou não tem acesso a alguma coisa por ela ser cara. Então tem os moldes de acetato, que ontem eu fiz live com molde de acetato e durante a semana acho que eu vou fazer mais algumas com molde de acetato, tá, gente? Deixa eu falar uma coisa, que hoje no caso, 9h30 da noite vai ter live 9h30, tá? Não vai ser meia-noite, vai ser 9h30 hoje e eu vou ensinar a fazer um bolo que leva muito chocolate em tudo, tá bom? Porque quinta-feira eu vou lá na TV Gazeta, eu vou me apresentar lá e depois eu vou publicar direitinho pra vocês verem, tá? Então, 9h30 da noite, a live vai ser mais cedo, porque quarta-feira a gente começou a fazer 9h30 a live, tá bom? A Erika perguntou se não precisa cobrir a forma com papel manteiga. Não tem necessidade, tá, Erika? Eu acho que você deve estar preocupada em relação a pegar cheiro de geladeira
ou em relação à umidade, tá? Mas é pouco tempo que fica na geladeira. Então fica uns 15 minutos, 20, meia hora, depende da força da geladeira, né? Aqui meia hora geralmente é o suficiente. E ela não tem necessidade de cobrir nada direto, tá bom? Põe diretão lá na geladeira. A manteiga derretida, qual a durabilidade dela? Ah, deixa eu te explicar uma coisa, tá? Isso daqui é uma gordura, ó, vamos técnico hoje. Isso daqui é uma gordura das famílias de gordura saturada, tá bom? Gordura saturada é aquela gordura que em temperatura ambiente ela é sólida e aquecida ela é líquida, tá? Outro exemplo, a manteiga de vaca, manteiga comum de vaca, é uma gordura saturada. Óleo de coco, o que mais? Chocolate, né? Manteiga de cacau. É uma gordura saturada que em temperatura ambiente é sólida e quente ela se torna líquida, tá? Gorduras insaturadas são o quê? O azeite. O azeite em temperatura ambiente é líquido, aquecido é líquido também. O óleo de soja, o óleo de girassol, óleo de canola, todos eles são insaturados, tá bom? Isso daqui, depois que esfria, fica dura e fica desse jeito aqui de novo, tá bom? Vocês têm que entender, eu acho que vocês devem ter bastante dúvida em relação a isso, é que isso daqui não é igual manteiga de vaca, manteiga sem sal, tá? A manteiga de vaca, a manteiga sem sal, ela tem uma durabilidade baixa porque ela tem água na sua composição e ela tem as proteínas do leite também, tá? Isso daqui, gente, é um óleo puro, é uma gordura pura, pura, pura. Não tem água, não tem nada, é só gordura a manteiga de cacau, tá? Então, ela fica durinha, você guarda no armário, muita gente acha que guarda na geladeira a manteiga de cacau, não é. É no armário mesmo, na sua casa, tranquilo, tá? Só que tampado, né? Não vai deixar o negócio posto. Deixa tampadinho, né? Bem embalado e guarda no seu armário. E ela dura 2 anos, pode ficar derretendo, esfriando, derretendo, esfriando, derretendo, esfriando. Se você não derrubou nada aqui que vai contaminar o negócio, ela dura 2 anos, tá bom? Então ela continua durando 2 anos líquida ou sólida, tanto faz. Ela vai ficar sólida depois de um tempo, tá? A não ser que você more em um lugar muito quente. Quando eu faço casquinha e o chocolate que caiu da forma, como eu faço pra estabilizar ele novamente e utilizá-lo? Tati, na live de ontem eu ensinei, você pode assistir lá. Mas é tipo assim, pesca ele, põe 5 segundinhos no micro-ondas, dá uma mexidinha boa que dá pra usar aí tranquilo, tá? Essa técnica também serve pra formas de acetato? Serve sim, tá? Pode fazer. Bom, a Márcia já colocou aqui o código. Obrigado, Márcia. É o código 2022 da Chocolate World. Acho fácil manteiga de cacau? Na internet é super fácil, tá? Aqui em São Paulo eu acho muito fácil, mas quem não é de São Paulo, né, vai encontrar aí de outras formas pela internet, porque em outros lugares é um pouquinho difícil de encontrar mesmo. Tem dessa forminha bem quadradinha? Tem sim, tá? Eu não tenho essa muito quadrada. Eu acho que eu não tenho vontade de ter essa muito quadrada por causa das quinas que ela faz e dá trabalho essas quinas, mas tem sim, é só pesquisar na internet o que você acha. Eu sei que a Gramado Injetados tem ela quadradinha perfeita. Tem muita diferença se usar o pó sem a manteiga de cacau. Tem muita diferença se usar o pó sem a manteiga de cacau. Não entendi a pergunta. Ah, tá. Entendi, Grazi. Entendi. É o pozinho cintilante. Desculpa que o raciocínio é fraco. Tem. Dá um outro efeito, tá? Que é lindo também. Mas é um outro efeito. Que a técnica que eu tô trazendo é com a manteiguinha mesmo, tá? Mas se quiser só o pozinho, pode pôr que fica maravilhoso também. Onde é o Shopping Plaza, que tem curso e materiais para doceria? Qual o local? É a Escola Brulé, lá em Niterói, lá no Shopping Plaza, dentro lá da parte comercial de Niterói, tá bom? Ó, Kelly colocou aqui o nome, Confitari. Você pode falar mais sobre as frutas congeladas para poder usar na base do chocolate? Vamos falar sim. O nome disso são frutas liofilizadas, um L. Tá? Liofilizado é quando ela é desidratada com frio, né? E geralmente transforma em pó, ou às vezes deixa pedacinho, depende. Tudo depende de onde você compra. No Brasil é bem difícil encontrar ela inteira, a gente só acha em pó mesmo. É a fruta, pega o morango, aí o morango fica lá no frio e desidratando, e aí eles batem e vira um pozinho. Isso tem um sabor muito concentrado, muito forte. É maravilhoso. Você pode usar no chocolate, você pode usar pra saborizar a ganache, você pode usar pra saborizar o buttercream de cobertura de bolo. É delicioso. Fica super forte o gosto e fica super natural. Não fica aquele gosto artificial. Então vale muito a pena ir atrás das frutas liofilizadas. O problema é o preço só, né? Que o preço é muito alto mesmo. Eu tava tentando achar um lugar mais acessível, mas não tem jeito. É muito alto sempre, tá? Duda perguntou, temperagem da manteiga de cacau com corante lipossolúvel
Fiz hoje o chocolate, acabou não saindo da forminha. Ah, Duda, aconteceu isso comigo hoje, tá? Sabe por quê? Porque eu usei a manteiga quente. Vocês viram que eu medi aqui a temperatura antes? Eu medi, né, pra checar se tava resfriado o suficiente pra eu poder fazer isso, pra não ficar craquelando todo, tá? Hoje isso acontece com todo mundo, né? Às vezes tem alguns bombons que sai um só ser craquelado. Isso é normal, isso acontece numa produção. Não é normal acontecer com a produção inteira, né? Mas é só porque você tem que usar a manteiga um pouquinho mais fria antes de utilizar, tá? Gu, minha cidade não tem Master Martini. Dá um help aí. Fabrício, se você tem CNPJ, você pode pedir direto com eles, né? Tem um pedido mínimo, você pede. E de resto é comprar pela internet mesmo, tá? E não tem muito jeito. No Rio, em São Paulo, eu sou de Barueri. Ah, não, a Escola Brulé é só em Niterói, lá no Rio de Janeiro, lá depois da ponte, é Niterói, é a escola que eu dou aula lá, tá? Aqui em São Paulo, eu dou aula na minha cozinha, mas eu dou poucas aulas, eu tô dedicando aqui mais pro online mesmo. Mas, de vez em quando eu marco aí umas turminhas, é que eu não consigo cuidar tão bem, que eu faço muitas coisas ao mesmo tempo, né? E aí é meio trabalhoso. Mas é isso, tá? É Niterói que vende. Eles entregam também em outros estados, né? Eles mandam a bailarina, cakeboard, caixa de bolo, né? Que lá tem bastante. Então, vale a pena, tá bom? Aqui tem uma perguntinha. Você misturou o pozinho cintilante com o quê? Com manteiga de cacau, tá? Gente, o pessoal tava perguntando se esse pozinho, ele é lipossolúvel ou hidrossolúvel, tá? A resposta é que esse pozinho é um cintilante. Ele não é um corante. Ele é um cintilante. O cintilante é aqueles glitterzinhos, aqueles brilhos, tá bom? O cintilante, você usa ele para fazer acabamentos e finalizações. Se você misturar na manteiga de cacau, ele vai diluir super bem e funcionar. Tá bom? Agora, se você quiser colorir um chantilly, um buttercream com isso daqui, não funciona, tá? Se você quiser usar isso pra um bolo, né? Você decora ali o seu bolo, você põe isso naquela bombinha e dá umas borrifadinhas, com ou sem álcool, tanto faz, pra você fazer aquelas pinturinhas brilhantezinhas e bonitinhas, tá bom? Então, ele não é hidro nem lipo, ele só é um cintilante mesmo de finalização que você pode usar em bases aquosas e em bases gordurosas, tá bom? Aí vai de vocês. Ok? Esse daqui é o de peixes, né? Que ele é um... Ui, meu Deus, derrubei. Ele não é um Tiffany. Ele é mais um verde água. Um piscina, né? Aquele verde piscininha, né? Ele é bem bonitinho. Tem 12. Eu fiz um bombom com cada um deles. Que eu vou postar amanhã no Reels. 12 de uma vez. Deixa eu ver aqui. Tem mais perguntas. Se usarmos frutas desidratadas em pó, daria o mesmo efeito? Então, o que acontece? Essas frutas desidratadas em pó, elas têm água na composição, né? Então, você vai comer, tipo, um damasco. Damasco é molhadinho por dentro, porque tem água ali ainda, né? Se você comer uma uva passa, ela é molhadinha por dentro ainda, né? Se você comprar morangos desidratados, que é uma delícia, eu adoro. Também tem um pouquinho de água. Então, se você misturar num chocolate para produzir um chocolate, essa água que tem vai empastar o chocolate, ele vai virar um recheio, não vai virar um chocolate base gordurosa mesmo, que dá para temperar e desenformar das forminhas, tá? Então, tem isso, né, que eu tava falando. E agora eu pensei que você fez uma pergunta e eu respondi um negócio nada a ver. Que são frutas desidratadas em pó. O que acontece? Eu sei que tem farinha de uva, farinha de açaí, farinha de beterraba, farinha de amora, né? Tem várias farinhas desse tipo, né? Que são a fruta desidratada em pó. Só que elas são feitas com maltodextrina, né? A maltodextrina, ela é um carboidrato que ela transforma líquidos em pós. Só que ela é um carboidrato bem volumoso, e aí ela acaba estragando algumas texturas. Por exemplo, ela estraga a textura de chocolate. O chocolate fica arenoso de um jeito que não tem como ele ficar liso depois. Então, a maltodextrina, ela é muito usada nessas frutas em pó. Então, é diferente da fruta liofilizada, que é fruta pura ali é 100% fruta.
Quando você compra essas frutas desidratadas em pó, elas são frutas diluídas em maltodextrina, né? Tinha restaurante que eu trabalhava que fazia sobremesas, que é tipo assim, a gente queria fazer pó de azeite. A gente batia no processador maltodextrina com azeite, a gente tinha um pozinho com gosto de azeite. Só que é diferente, tá? Então, a liofilizada é diferente da fruta desidratada em pó, tá bom? Deveria ser igual, mas não é. A manteiga aquece a 45, resfria já com corante lipossolúvel a 28 graus para uso. Exatamente, isso aí, Ana Lúcia. É 30 para baixo, tá? Entre 30 e 25 é o ideal para a gente usar. Para derreter a manteiga de cacau é igual ao chocolate? É mais fácil do que chocolate, porque se ela passar da temperatura não tem problema nenhum, porque aqui só tem gordura mesmo, tá? Só é ruim que pode derreter esse potinho, que esquentou demais. Mas é só colocar lá um minuto, dar uma olhada, um minuto, se der pra mexer, mexe, mais um minuto, e aí ela fica derretidinha e líquida, tá bom? Raquel perguntou, Gustavo, mandei mensagem pra Master Martini perguntando onde encontro no Rio. Responderam Lilipe e Tremendão. Existe possibilidade de colocarem em mais lojas? Tremendão é super contramão. Qual site? Olha, Raquel, realmente, a Master, eles estão indo aonde tem uma concentração maior de pessoas que trabalham com confeitaria, né? E eles tentam entrar com as lojas, né? Mas teve algumas lojas que acabaram não aceitando a Master, né? Por ser produto novo, diferente, né? E aí acabou que o pessoal fica meio com esse receio de algumas lojas, né? De pegar ali a Master pra trabalhar. Justamente porque ela compete ali com outras marcas, né? Tipo a Calebô e tal. Então, você mora no Rio, né? Eu só sei mesmo que tem em Niterói. Eu sei que tem lá na Renatas, não. Tremendão, X-Festas, ali na região de Niterói eu sei que sempre tem. Né? E às vezes você pedindo lá com eles é bom. Ou você pode pegar o seu CNPJ e você comprar direto com eles, que eu tenho certeza que você vai pagar um preço muito menor, que você não tá pagando a taxa da loja, e você pode pedir variado, você não precisa comprar, tipo, sei lá, o pedido mínimo, você precisa pegar tudo de uma coisa só, você pode pegar em granulado, em cacau em pó, em chocolate ao leite, branco, meio amargo, em gotinhas, em barra, dá pra você comprar ali dividido no produto, no pedido mínimo. Então acho que vale a pena aí pra você, né? Você faz produção e tal. Talvez seja legal pedir um pedido mínimo desse, que você vai pagar menos, se você comprar com CNPJ. E até você juntar com mais uma pessoa e vocês podem dividir ali, né? Cada um pede uma parte, com duas, três pessoas. Por isso que eu sempre falo que é legal ter essa comunidade aí com pessoas que trabalham na mesma coisa que a gente, né? Nunca tratar como concorrência e como amigos que trabalham com a mesma coisa, né? E aí vale a pena que vocês economizam bastante, viu? Vale a pena. Porque quando vai pra loja, a gente acaba pagando a taxa da loja, né? Fica um pouco mais caro. Gosto de assistir a live esse horário porque você dá muita atenção e responde as perguntas. Obrigado. Esse horário eu acho que tem um pouquinho menos de gente, né? E não vira uma bagunça. Quarta-feira, né? Agora eu vou fazer 9h30 da noite. E semana passada, né? Eu não sabia o que tava acontecendo. Eu até desativei os comentários. Mas o pessoal tava brigando no meio da live, gente. E é uma bagunça mesmo. Eu não consigo dar tanta atenção ali pras pessoas, né? Eu tento prezar, trazer o conteúdo com a qualidade. Mas tem dias que eu preciso fazer um pouco mais cheio. E aí realmente não tem o que fazer, vira uma bagunça mesmo. O pessoal tava xingando eu, tava xingando a pessoa. O pessoal pedindo receita louco, que não sabe como funciona a live, né? E... ah, é engraçado, né? Faz parte. É isso mesmo. Esse pó de morango que você falou, dá pra fazer brigadeiro de morango no lugar de usar a pasta saborizante? Tá, te dá sim, tá? Só que... o custo fica muito mais alto, fica assim umas 4 vezes mais alta do que se você usar a pasta mesmo, tá? Mas eu te indico, Tati, usar pra brigadeiro, né, no caso, você usar uma pasta saborizante boa, né? A da Bella tem uma pasta de morango super boa que você pode colocar aí no brigadeiro que dá certo. Eu só não gosto muito que use aqueles pozinhos, né, tipo... aquele pozinho saborizante, que é pozinho da Bavalério, esses pozinhos pra sorvete, né? Que aí não tem gosto de morango, não, tem gosto artificial. Mas a da Dabella é gostosinha, tem gosto de morango mesmo, fica super gostoso. A Raquel falou, na Lilipe não vendem, fui lá ontem. Ah, essa eu não sei não, eu só sei que é o Tremendão e a X-Festa, são as duas lojas que eu sei que vende. E tem uma loja lá em Niterói que chama Tudo de Bom. Esse não pode ir ao micro-ondas? Boa, Gabi. Obrigado por ter lembrado isso. Gente, uma informação muito importante pra vocês. Pó
cintilante, tá? Pó cintilante. Tudo que for de pó cintilante, eles têm um pouquinho de metal na composição, tá? Tem uma quantidade mínima, que a gente, uma quantidade máxima que a lei permite para isso ser comestível, obviamente, né? E pó cintilante não pode ir ao micro-ondas. Vocês viram que eu fiz aqui uma misturinha e, ó, já limpei e acabou, né? Se você guardar isso num potinho, tem que derreter no banho-maria, né? Se você fosse pegar isso aqui e for virar um pote inteiro para você colorir a manteiga, não pode derreter no micro-ondas, tá? Senão pega fogo. Eu já fiz isso, já pegou fogo, já derreti potes maravilhosos, potes lindíssimos. Eu fui colocar no micro-ondas com o cintilante, ela pegou fogo. Estragou meu pote, estragou a manteiga, estragou o cintilante, tudo. Então nunca pode pôr no micro-ondas quando isso aqui tá misturado com manteiga de cacau e nem com chocolate, tá? Porque é metal e no micro-ondas o metal vai fritar ali e vai dar ruim, tá bom? A casa fica fedendo todinha também, é horrível. Posso usar a manteiga de cacau com corante? Pode e deve, né? Você pode usar o corante lipossolúvel em pó que dá super certo, tá bom? Esse brilho pode usar na forma com ou sem álcool? Pode usar sim, Cláudio. É, com álcool eu gosto de pôr depois que o bombom tá pronto, mas sem álcool também funciona. Márcia falou, Raquel, você é de Niterói? Na X-Festas tem, em frente a Renatas, mas pelo visto vai ficar longe pra você. É isso mesmo, Márcia, é... Márcia, divide com ela, ó. Compra aí vocês duas juntas. Gustavo, chocolate branco que ficou grosso, não tem mais fluidez, porém ainda tá derretendo. Pode usar pra fazer ganache? Pode usar pra fazer ganache, pode usar pra fazer brigadeiro, pode usar pra fazer recheios no geral ali, creme de confeiteira, essas coisas. Pode usar, que quando o chocolate tá grosso, não quer dizer que ele tá estragado. Só quer dizer que os compostos mais voláteis dele... Eu enfio o dedo no chocolate. Que os compostos mais voláteis dele evaporaram e ele ficou exposto à luz. E aí isso vai fazer com que ele fique grosso mesmo, né? Porque o leite, o açúcar, eles vão acabar indo para a superfície do chocolate e se engrossa a textura final dele. Então, pode usar para ganache que vai dar super certo. Mesma quantidade, tranquila aí que dá certo, tá bom? Raquel de Jacarepaguá. Jacarepaguá é muito longe, viu, Raquel? Então é bom, compra direto com o fornecedor, tá bom? Seu compressor da Wimpel já começou a espirrar água alguma vez? Já sim, é normal, tá? É normal o compressor da Wimpel soltar um pouquinho de água, porque como ele comprime o ar, às vezes esse ar tá úmido, né? Se o dia tá úmido, ele acaba soltando um pouquinho de água. E é normal, só que a gente tem que espirrar isso pra acabar toda essa água, pra aí sim a gente colocar manteiga de cacau, senão cai água no bombom e aí o bombom já é Elvis, né? Outra coisa também é você lavar o compressor com água. Nunca pode lavar o compressor que você usa pra manteiga de cacau com água, tá? Porque é perigoso. E o certo é lavar sempre com... Não é lavar, né? Fazer uma limpeza com óleo. Você derrete um óleo de soja mesmo, joga ali no compressor, joga fora esse óleo e você passa um paninho ali e aí o seu compressor tá limpo, assim que faz a manutenção de compressores à base de gordura, tá? Não é legal ficar botando água em compressor à base de gordura. Então não dá pra colocar frutas cristalizadas nos chocolates? Eliane, não dá, só dá se você colocar elas inteiras, assim, em pedacinhos na barra, que vai ficar uma delícia, tá? Mas pra moer junto com o chocolate não dá certo não, tá bom? A fruta desidratada em pó, então, seria mais indicada para uso em ganaches e não em chocolate? Sim, mas pra ganaches e não no chocolate em si, tá bom? Eu desidrato as frutas, após desidratadas eu trituro, então vale a pena fazer esse teste e botar na base do chocolate. Ah, minha filha, se você desidrata a fruta, pode colocar, vai ficar perfeito, tá bom? Pra pintar com micrio, não precisa temperar? Basta derreter? Não, não. Toda vez que você for colocar chocolate no molde, precisa temperar ele, tá bom? Toda vez que for banhar alguma coisa, que for colocar no molde, só tô me sujando. Precisa derreter sim, é obrigatório derreter e temperar o chocolate. Quando pinta com micril, tem que usar a manteiga na temperatura certa também, tá? Toma cuidado aí. Deixa eu pegar o molde que já deve estar saindo. Fica mais um pouquinho ainda. Ó, vai precisar de um pouquinho mais de geladeira, tá? Só pra terminar de soltar ali. Então não, tá? Precisa temperar a manteiga, precisa temperar o chocolate pra usar. Quando for nas lojas e não achar, é bom falar com o responsável da loja sobre o interesse em tal marca. Quanto mais tiver gente procurando, melhor. Sim, gente, sim, com certeza, tá?
Gustavo, você chegou a verificar com eles a porcentagem que os clientes CNPJ conseguem? Porque, por exemplo, a Calibo, eles não abaixam demais o valor porque dizem que o dólar tá alto. Ah, não, mas assim, eu tô falando, né, não é que eles dão desconto, é que você comprando direto com o fornecedor é um preço um pouco diferente, né, mas é porque a loja, ela compra, tipo, se ela compra por 3, ela vende por 10, né, e esse 7 você dá pra loja, que é pra eles lucrarem, pra eles faturarem. Comprando direto com o fornecedor, você paga o preço que a loja compra, né, então, e assim, lógico que a loja compra uma quantidade maior, eles acabam pagando um pouquinho menos. Mas você vai pagar um preço bem mais acessível, tá? Mas não tem percentual de desconto, não. É o preço ali que a própria marca tem, que isso funciona com qualquer outra marca. Se você comprar com as outras marcas também, é exatamente isso. É o preço que a loja compraria. Às vezes é um pouquinho mais caro do que a loja compraria em si, tá bom? Deixa eu ver. Tô usando a pasta de banana da Dabella, é fantástico, fica uma delícia o ganache de banana. Ai, é muito bom, viu? Ganache de banana com a pasta de banana deles é muito boa, vale muito a pena. É legal fazer a ganache de caramelar o chocolate, igual eu ensinei em algumas lives atrás, e colocar a pasta de banana, fica um caramelo com banana, perfeito. Passe por favor o site, vou tentar pedir se entregar em São Paulo. Site de quê? Eu já tô até perdido, gente. É Confitário, o site da Confitário, é só entrar no perfil deles que tem, e é isso. A Márcia falou que o dela já pegou fogo. Ai, acontece, né? Agora só derreto o pó cintilante com soprador térmico, que é mais rápido. Sim, Márcia, melhor coisa. E a única coisa ruim de soprador é que se a gente soprar um negocinho, derrete esse negocinho aqui. Olha, cortou o cabelo mais ainda. Não cortou o cabelo mais não, tá? Meu cabelo tá normal. Tá igual um bonequinho do Lego. Ai, gente, é isso. tem até música. Jacarepaguá é longe pra caramba. Jacarepaguá só vou se for de carro. Ah, eu já passei Jacarepaguá. É que assim, pra Niterói é longe. Mas no Rio é boa de boa, né? É perto da Barra, né? Não é tão longe assim. Tem alguma manteiga de cacau que você indica de marca? Gente, eu compro sim, tá? Mas se vocês não gostarem, pode comprar o Micril mesmo, tá? Que funciona. Na minha cidade só tem os chocolates Melkin e Sical. Eu uso Sical. Ah, Sical é ótimo. Eu usei Sical por muitos anos mesmo. Até eu conhecer o Calebô, mas eu usei Sical por muito tempo. É um chocolate bom, de qualidade. Deixa eu ver como é que tá, né? Eu preciso desinformar esse bombom. Agora vai soltar. Deixa eu dar uma torcidinha no molde. Vamos ver se vai soltar bonitinho, né? Fazer igual o menino lá, que a gente segue, que ele joga o chocolate e tal. Vamos lá. E a gente puxa. Ah, e fica um monte grudado, gente. Isso é mentira, não é possível. Deixa eu bater aqui. Assim, quando tá a forma bem gelada, ele solta facinho. Mas bom, né? Não precisa disso, né? Deixa eu colocar aqui minha luva de novo, só pra eu manipular, pra não ficar cheio de impressão digital, né? Quero fazer uma foto bem bonita ainda com isso. Ó, então tô aqui com a luvinha. Ah, tem um negócio aqui também, né? Tem a minha ventosinha, que a gente... A ventosinha tem um buraquinho, eu comprei lá na AliExpress. Ela, você aperta, né? Você vem, espeta seu chocolate, solta, ele gruda... E você coloca seu bombonzinho bonitinho aqui, ó. Aí ele solta bonitinho, né? Ou você pode pegar uma luva pra não encher de digital seu chocolate, né? E aí é... Olha só lá. Olha, Gustavo. E aí é esse efeito aqui, ó. Tá vendo? Ó que bonito que fica, né? Fica bem brilhante, né? Fica uma gracinha, gente. Vê se vocês acharam bonito. Mandem coraçõezinhos se vocês gostaram. Deixa eu pegar aqui mais um pra vocês verem. Ó, o efeito é muito bonitinho, né? Ó, muito bonitinho. E com o chocolate Bint Bar, foi o que eu mesmo fiz. Lembrando, você pode fazer isso com qualquer chocolate, lógico, né? O principal aqui da live era mostrar o efeito de decoração, né? Usando o pozinho cintilante. E avisar que amanhã vão sair 12 Reels, né? Com esses efeitos desses, né? Desses cintilantes. Não marca devido à pressão? Olha, Cláudio, uma vez apertei muito forte, marcou sim, tá? Tem que ir levinho, tem que limpar isso daqui com álcool, né? Aí você vem aqui, aperta, passa, gruda e fica bonitinho aqui, ó. Tá vendo? Ó que gracinha que fica, gente. Dá pra pegar aqui bonitinho, ó. Não vou perder minha mão que vai
marcar tudo. Tá bom? Então, gente, finalização da nossa live foi este bombonzinho lindíssimo. Olha que efeito maravilhoso. Vou postar mais, vou postar as fotinhas pra vocês verem também. E acompanhe os Reels. Tem 12 Reels pra chegar. E tem também, 9h30 da noite, eu vou fazer um bolo de chocolate maravilhoso, montado, bolo de aniversário, tá bom? Então, espero vocês na live, né? Não vou conseguir dar tanta atenção, que às vezes tem um pouquinho mais de gente nas lives da 9h30, tá? Então, daqui a pouco, né? A gente se encontra na live, tá bom? Beijo pra vocês, deixa eu provar se meu chocolate ficou bom. Quando for fazer maciço, pega bombom pequeno, tá? Porque o bombom pequeno é mais... Se for muito grosso, fica grosseiro de comer. Esse aqui fica de boa, ó. Tá vendo? Tá ótimo. Gente, muito bom. Esse chocolate aqui eu já dei várias colheradas. Mas eu não tinha moldado. Ficou muito bom. Tem gostinho de coco. Maravilhoso. Chocolate vegano. Não que eu seja vegano, mas... É um chocolate de coco, é um chocolate ao leite de coco, que eu mesmo fiz, ficou 24 horas moendo no moinho de pedra. E é isso, gente. Obrigado pela audiência de hoje. Obrigado aí novamente, Açúcar e Afeto, Ateliê de Doces, pelo selo. E, gente, saindo aqui, até mais tarde. Ah, Aline, cadê a foto da barra? Eu tirei a foto, mas eu não postei. Eu vou postar aqui em seguida, tá bom? Beijo, gente, boa noite e até 9h30 da noite. 9h30 da noite, eu espero vocês, tá bom? Beijo, beijo, tchau. Ai, meu Deus, a luva não deixou.